Serviço Técnico e Administração Eleitoral realiza soro mútuo ao diretor municipal Sira, ori colia corba apoio transporte ba distribuição material sensitivo no la sensitivo e a centro votação Sira. Diretor Serviço Técnico e Administração Eleitoral está em município Bobonaro, Mariano Viegas Hateten. Soro mútuo ne autodiscute com a ba preparação eleição parlamentar. No russumos apoio técnico Lilio Transporte ba iha diretor municipal Sira. Hodi tula material sensitivo ba iha centro votação Sira. Tambane e, husu ba serviço obras pública, no eletricidade Timor-Leste município Bobonaro, auto haremos kona ba estrada no linha eletricidade ba iha centro votação Sira. Dura de ohin loron, durante ita encontro hamuto ko autoridade militar, nomos autoridade civil, ilio diretores municipais, diretores de delegação de território, o nosso administrador do posto administrativo NEM, o comandante de esquadra, o comandante UPF Fronteira de Dia, o comandante BOB, o comandante FFDTL, a moto com o comando município de Dia. Objetivo, claro, a torná-lo preparação para a eleição parlamentar. Lili, qual é a nova apoio, sim. Apoio diretores municipais, vamos diretores de delegação do território, apoio técnico, e vai a apoio, tenha na sede, apoio rua, apoio transporte, vai a distribuição de material sensitivo, vamos recolher material sensitivo no centro de votação. E depois, tem encontro muito com o EDTLP, vamos obras públicas. Lili te colia con apa estrada sira ne bema klasi su transporte nomos centro botsau ne bema laiha energia electricidade. Comandante Polícia Nacional Timor-Leste município Bobonaro, superintendente chefe Antoninho Mauluta, o subdiretor municipal Sira, autocoopera ho estai, ho de apoio carreta a tubele lori sucesso, ba iha eleição parlamentar iha município Bobonaro. O fio kata ito pa oi iti sirisa motu korea na malu para buat utut pa ito pa kata ia aktirat ni utut yang lagia ito ne selai semang interbe amling esta informami am si korea non sene am kotak liba leti kira o fio kata kutut si kumpri si rona malu fiar malu La antora yang katakan mereka itu pak antarik Maya Musa, anu yang gubernur kala Mila Masenona gubernur Sulawesi. Representante Presidente Autoridade Município Bobonaro, Júlio Carvalho Cairo, o suba órgão competente Sira, autocontrola funcionário público nebe licença, mas be, usa carreta Estado, ou de halao atividade privado, tem que rapara no halo processo ba funcionário refere. Da funcionário de Bema, licença, que fora de Bolsonaro, a que participa, seja que ela participa em uma campanha, que lá, que nem como licença, durante fora da campanha, que a trabalha sabe que se para o teu edifício. É a lei. Que a trabalha sabe que se para o teu edifício. Por isso, a Bastel, o CNN, o controle de dinheiro, tava ita antecipa o batido de dono cá, ita lá espera, o tempo que vale a tu, da futura estraga que tinha, cadê a revista. Soro mútuo ne realiza iha salão está em Bobonaro, no retam participação russi administrador posto, no autoridade de segurança, no diretor municipal Sira iha município Bobonaro. Russi Bobonaro, Tripônio Marques, ba RTTL. Atu retan informação factuais no atuais, queta haluha inscreva iha canal RTTL, hanehan butão notificação, fo comentário no fahetutan ba media social Siraseluk.